Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Nesta segunda-feira, hoje dia 2 de janeiro de 2023, nosso primeiro programa, a primeira edição do Jornal da TV SBN deste ano de 2023. Venham juntos aqui conosco, levando as principais informações e notícias da nossa cidade, do Brasil e do mundo. Você participa através do nosso WhatsApp 997-82-4426, está aí o número, repetindo 997-82-4426. Flagrantes, denúncias, os problemas aí do seu bairro, pode enviar para este WhatsApp, tá certo, meu povo? Então, é isso aí. Vai se inscrevendo aqui no nosso canal, clique no gostei e ative o sininho. Vamos em frente, que atrás está cheio de gente. É o nosso povo querido. Bom ano para todos nós. Bom trabalho. Olha, 63 dias, né? 63 dias após as eleições gerais desse ano que passou, de 2022. Ontem, no primeiro dia do ano, nós tivemos a posse do atual presidente Luiz Inácio Lula, né? Hoje é a terceira vez, né, que ele consegue aí a presidência. Ontem foi dado posse, teve a sessão solene. Mais de 300 mil pessoas passaram por Brasília ontem. Sessão solene lá no Congresso Nacional. Lula recebeu oficialmente o posto de presidente da República. Começou por volta das 2h30 nessa sessão solene, juntamente com o seu vice presidente eleito, Geraldo Alckmin, do PSB, junto com a esposa, né, a Lu Alckmin, e a esposa do Lula, a Janja. Esse é o momento que ele sobe a rampa e ele vai se direcionando para receber aí também a faixa. Olha, uma cerimônia que marcou aí por várias horas, até ontem, por volta das 11h20 da noite. Muitas pessoas ainda lá no Congresso Nacional tiveram shows também. E nós temos o pronunciamento, um trechinho aqui do presidente, a partir do momento que ele entrou lá no Congresso Nacional para falar da posse, que a partir de agora até dia 4, né, de janeiro de 2027. Agora vai mudar a posse, a última posse, que ontem, dia 1º de janeiro, agora vai mudar. Nas próximas eleições, as próximas posses serão no dia 4 de janeiro. Põe aí um trechinho do pronunciamento do Lula, do presidente. Ah, então tá bom. Depois a gente coloca certinho aí. Vamos lá então, olha. E não esquecendo de falar que aqui em São Paulo nós também tivemos a posse do governador eleito, o Tarcísio de Freitas, que ontem lá na Alesp também foi empossado. Ele recebeu lá várias outras autoridades. Tarcísio agora é o novo governador do estado de São Paulo, né? E agora nós temos aí ele à frente do governo, né, da cidade, do estado todo, né? Solenidade aconteceu pela manhã de ontem. Tarcísio tomou posse juntamente aí com o seu vice, o Felício Ramuti, e os, né, outros governadores aí, governadores que também tiveram presentes, alguns, né? Mas porque eles estavam tomando posse também em seus respectivos estados, mas por videoconferência também puderam participar. Deputados também participaram. Em seu primeiro discurso como governador de São Paulo, Tarcísio agradeceu os paulistas pelos mais de 13 milhões de votos recebidos. E ele afirmou que seu mandato será guiado pelas demandas populares. Ao assinarem ao termo de posse de governador e vice, prometeram cumprir e fazer cumprir a Constituição Federal e do Estado e observar as leis. O mandato deles termina no dia 6 de janeiro de 2027.
Tem trecho dele também, do governador ou não? Tem algum trecho dele? Não? Tem, ô Davi? Não? Olha aí, ladrões furtaram um veículo. Olha aí, aqui em Santa Bárbara do Oeste, foi no Jardim Flamboyant. É um absurdo, né? Você vê, nem na... Apesar que nessa época de festas, a gente tem que tomar muito cuidado, né? Tem que tomar muito cuidado em relação a você deixar sua casa, ao você deixar, né, o imóvel e ir para outros lugares. Sempre esses, né, indivíduos, eles entram nas residências e acabam causando pânico. Tivemos aí a Delegacia de Investigações Gerais da Cidade Americana, que inclusive está trabalhando em cima da investigação de casos de roubos à mão armada mesmo, que ocorreu na Praia Azul, lá na cidade. Mas veja aí, a Guarda Civil Municipal e a PM atenderam essa ocorrência no Jardim Flamboyant, onde uma Meriva de cor preta, placa de Santa Bárbara, e na passagem do ano, ela foi furtada. O furto teria ocorrido entre 9 da noite e a 1 da manhã, do dia 1º. A família se ausentou e deixou o carro guardado na garagem. Quando a família voltou para casa, viu que o portão estava danificado e cadê a Meriva? Cadê o carro? Os bandidos tinham levado, lamentavelmente, né? Tá aí, mas vamos ver se agora a polícia consegue recuperar esse veículo aí, através da investigação. E aí, tá preparado, hein? Dia 2 de janeiro, hein? Dia do... o IPTU já chegou na sua casa? Na casa de muitos barbarenses, o IPTU já chegou, né? Na caixinha do correio. E teve um aumento de 5,97%. 5,97%. Então prepare o bolso, porque é o imposto predial e territorial urbano aqui da cidade. Foi corrigido em 5,97%. O prefeito fez um decreto. O valor venal de terrenos e construções no município foi atualizado para efeito de lançamento. Então o reajuste no valor do tributo corresponde ao Índice Nacional de Preço ao Consumidor no período de dezembro do ano passado, de 2021 a 2022. Agora a gente tem que tomar cuidado, né? Quando fala ano passado, nós já estamos aí vivendo 2023, não é verdade? Aí, olha. Então, não é só IPTU, não. É o IPVA, é volta às aulas, né? É tudo praticamente. Por isso que eu falo que você tem que equilibrar a sua vida financeira. Não exagera, não, viu? E até o cartão de crédito, você que foi viajar aí nesse final de ano, a conta vai vir para pagar agora 30 dias após, viu? 30 dias, que eu falo, muita gente foi viajar e usou o cartão de crédito, vai na praia, compra lá com o ambulante, passa o cartão, né? 30, 40, 50, e cartão de crédito é assim, você passa, enquanto ele tiver limite, você vai passando. Só que daí você não... Nós sabemos, mas... Vamos lá, vai indo. Quando vê, chega uma conta absurda, e aí? Você vai entrar no pagamento mínimo ou vai parcelar a sua fatura? Quando você percebe, você já entrou na bola de neve. Obrigado pelo carinho, meu povo! Desejo para você uma ótima semana! Envie vídeos aqui para o nosso canal da TV SB Notícias, nosso WhatsApp 997-82-4426. Fique à vontade, interaja aqui junto conosco neste ano de 2023. Conto com vocês, hein? Tá bom? Então, vamos em frente, que aqui não tem férias, que atrás está cheio de gente. É o nosso trabalho junto à população barbarense. Até amanhã.